É um prazer muito grande, você sabe, para mim, todas as vezes que eu tenho a chance de me comunicar com quem deseja me ouvir de verdade. E quando eu digo me ouvir, eu não estou me referindo a qualquer coisa especial que eu tenha criado, inventado, produzido de mim mesmo. Eu me refiro exclusivamente ao que eu recebi e estou passando para você. Aí você me pergunta, de quem foi que você recebeu? Porque eu já disse que estou tentando passar para você. Eu recebi de Jesus. Aí você diz, bom, eu estou falando agora com um louco. Jesus, historicamente, viveu há 2000 anos atrás, ele teve apóstolos que conviveram com ele, já morreram há muito tempo. Depois disso, o evangelho virou cristianismo, um grande principado e potestade político na terra, se transformou em religião, virou essa coisa toda. E você vem com essa história de que foi de Jesus que você recebeu? Foi sim. Aliás, só existe gente do Evangelho que tenha recebido isso direto de Jesus. Porque essa é a promessa de Jesus desde o início. Ele não disse que nós iríamos depender de uma sucessão apostólica, de autoridades humanas que fossem passando isso para nós. Eu tenho dito repetidas vezes, ele não é dono de cartório, ele é Deus. A promessa dele sempre foi outra. Ele disse aos primeiros discípulos dele, eu não vos deixarei órfãos, eu voltarei para vós outros. E aqui ele estava fazendo referência quando ele disse isso. Ele estava se referindo ao Espírito Santo, que ele havia de dar e deu. E o Espírito Santo não é um ente diferente do que você vê em Jesus. Jesus disse, vós havereis de receber do meu Espírito, porque o Espírito Santo vos dirá aquilo que é meu. De modo que eu estou aqui dizendo com essa cara de pau mais clara e explícita do mundo, que o que eu recebi, recebi de Jesus, porque tenho recebido do Espírito Santo, que é Jesus em mim. Jesus em mim é uma coisa especial para pessoas especiais? Na realidade, não. Essa é a coisa mais banal. Deus em mim é vida. Deus não vivendo em mim é apenas existência. Deus em mim é o básico, é o essencial. Como me atreveria eu a viver sem Deus em mim? Deus me livre. Eu não dou conta de mim. Eu não tenho poder em mim para suportar o que eu já suportei na vida. Estou aqui alegre e feliz. Não vem de mim. Eu não aguentaria. A maior parte das dores que eu já provei na vida, jamais aguentaria. Eu me lembro de mim novinho, no tempo em que algumas dessas coisas me vinham à cabeça, como possibilidades de dores na vida, e eu dizia, Deus me livre. Quando eu via algumas pessoas experimentando determinadas coisas, eu dizia, meu Deus, que coisa mais insuportável. Acontece que chegou a minha vez, e eu fui provando todas elas, muitas delas, e certamente provarei ainda muitas outras. E vou descobrindo que eu de mim mesmo não tenho nenhum poder para bancá-las. Mas Jesus em mim
não só é a esperança da minha glória, mas é aquele que me dá o poder interior de dizer: tudo posso naquele que me fortalece. Porque você já imaginou qual é a situação prometida? É de você ser habitado por Deus, habitado por Jesus, tê-lo morando em você todos os dias, com casamento ou sem casamento, com amigos ou sem amigos, com pai ou mãe ou sem ambos, não importa o nível de orfandade. Se você é acolhido ou desacolhido, incluído ou excluído, não importa nada disso. Deus em mim, Deus em você. Talvez você diga: eu estou distante. Deus é para quem está mais próximo. Deus não conhece essa categoria. Aonde quer que o coração humano invoque, Ele aí está se manifestando com grandes e pequenos. Se houver verdade, se houver sinceridade, Ele habita na gente. Agora, isso tudo vai acontecendo à medida em que nós vamos nos deixando impregnar pela palavra de Jesus. É por isso que eu tenho insistido com você, dizendo: leia o Evangelho você mesmo. Abra em Mateus e vá lendo, vá lendo, vá lendo. Disseram que isso aqui é complicado só para que alguns digam que eles é que têm o poder interpretativo e a chave para abrir o suposto livro de selado. Mas não é verdade. Está aberto para todos. Qualquer um, até você que não saiba ler, ou cego, que ouça, vai perceber a simplicidade, a cristalinidade, como é para todo mundo, como é palavra de vida. E aí só não vai gostar aquele que de fato estiver de mal com a vida. Porque o Evangelho só pode ser rejeitado por um cara que de fato não queira nada com que Deus chame vida, ou com o que ele próprio reconheça como sendo bem na vida. Aí ele não quererá nada com o Evangelho. Se o negócio dele for vingança, o Evangelho não é para ele, não é para você. Se o negócio da pessoa for nutrir inimizades, o Evangelho não chegou em você. E se você gosta de inimizades, o Evangelho não é para você. Se você gosta de coisas sagradas, de objetos sagrados, tipo dizer: aqui está a Bíblia Sagrada, o Evangelho não é para você. O Evangelho é de coisas santas, e o santo é. Não é fora de mim, é dentro de mim. Se você é uma pessoa que chega e diz que na vida o que é justo é olho por olho e dente por dente, então o Evangelho não é para você. Com certeza absoluta. Se você na vida é uma pessoa que se jacta de que o importante é não ser apanhado, é ser esperto o suficiente para fazer tudo sem ser descoberto, o Evangelho não é para você. Se essa é a sua vontade, se essa é a sua alegria, se esse é o seu amor na existência, o Evangelho não é para você. Se você olha para esse mundo e você vê os Donald Trumps da vida, e você vê os bilionários, e você vê os barcos de marfim, e você olha e observa os carros absurdos de caros, os confortos inconcebíveis, e você os ambiciona,
Então eu tenho uma coisa a lhe dizer: o Evangelho não é para você. O Evangelho é para quem sabe o que é vida na vida. Se você é daqueles que, por exemplo, são capazes de achar que o importante nesta vida é a reputação que os outros a você atribuam, eu tenho uma coisa a lhe dizer: o Evangelho não é para você. O Evangelho é para quem tem a coragem de ser deixado distante. O Evangelho é para quem tem a coragem de insistir na sua consciência segundo Deus, ainda que o mundo inteiro ande num fluxo diferente. O Evangelho é para quem entendeu que, quase que de modo absoluto, aquilo que os homens consideram extremamente importante, diante dos olhos de Deus, é abominação. De modo que aquilo pelo que você mata frequentemente é aquilo que Deus chama de sua própria miséria. Aquilo que você chama de meu tesouro, Deus frequentemente está chamando de seu lixo, de seu esgoto, de seu próprio entulho. O Evangelho é para quem gosta de coisas que têm a ver com bondade, que têm a ver com perdão, que têm a ver com nova oportunidade, que tem a ver com aquele olhar que não se acomoda ao que está estabelecido, estratificado, e imagina sempre que, se houver amor em ação, as coisas podem melhorar. O Evangelho é para quem acredita de todo o coração na graça de Deus. Graça significa favor imerecido. O Evangelho é para quem olha para os céus e sabe que o que recebe de Deus é favor imerecido todo dia. Ele é quem faz vir chuvas sobre justos e injustos, que não derrama chuva de chuveirinho, que não derrama bênçãos com categorias homeopáticas. Ele é de extravagância absoluta para com todos. O Evangelho é para quem, recebendo assim, transfere isso nas relações horizontais para o próximo. Por isso, o Evangelho é para quem ama a paz, é para quem dá uma boiada para não entrar numa briga e depois morre e não entra. O Evangelho é para quem dá mais valor à criança do que ao berço. É para quem dá mais valor ao lar do que à casa. É para quem dá mais valor à mulher do que à esposa. É para quem dá mais valor ao homem como amor da vida do que ao marido como provedor poderoso. O Evangelho é para quem vê no caráter dos filhos o tesouro maior deles e não no diploma que eles ganhem a sua melhor qualificação. O Evangelho é para quem, antes de louvar um currículo, se curva reverente diante de um caráter quando o encontra. O Evangelho, por exemplo, numa eleição, não vota de maneira útil, pensando em quem tem mais chance de ganhar ou em quem tem mais chance de pessoalmente me beneficiar. No Evangelho, a gente volta pensando no que será melhor para todos, ou para o todo, ou para a grande maioria. No Evangelho, o que importa
importa de fato não tem a ver com o que as pessoas pensem de mim, só tem a ver com o que eu sei que Deus sabe do meu ser. Agora, no Evangelho também, não é porque eu sei que o que vale é o que está dentro do meu ser, que isso vire uma justificativa para que a vida se torne ou apática ou não demonstrativa do que em mim existe, por uma razão simples. Se existir em mim existindo, de mim dará seu fruto, aparecerá, não como performaticidade, mas como verdade, como atitude, como ação na vida, como brilho no olhar, como transparência no dizer, no expressar, no fitar, no encarar, no não ludibriar. O Evangelho é para quem gosta do que é bom. O Evangelho é para quem quer ser maior do que os bichos. É para quem, ao invés de rosnar, quer aprender a falar com graça que edifica. O Evangelho é para quem quer se dilatar mais do que o estreitamento do escreveu, não leu, palco meu. O Evangelho é para gente que não se sente mole quando se torna generosa, que não se sente fraca quando se torna mansa, que não se sente perdendo quando abre mão por reconhecer que a paz é um valor maior do que qualquer aquisição. O Evangelho é assim. E não se engane, maninho, nem minha maninha, se preparando aí para ir para a escolinha dominical, para uma missa, para uma sessão espírita, se preparando para fazer uma fezinha hoje de manhã ou à noite, não se engane. Fique no Domingão do Faustão, vá assistir o Gugu ou o futebol, mas não venha me ouvir se você não gosta do que é bom, nem está esperando o que é bom. Evangelho é para quem quer se tornar gente boa de Deus na terra, ainda que você não seja, porque eu não sou. Eu venho me tornando pela misericórdia de Deus de dia em dia. Ah, mas eu tenho velhos amigos com antigas histórias minhas para contar a você, que o assustariam de ver a viagem estelar que Deus tem me feito fazer na velocidade da luz, na luz, e em distâncias estelares, de onde eu estava e até este lugar aonde ele me trouxe e aonde eu não ficarei. Porque o meu chamado é para andar, é para crescer, é para chegar, não aí onde você está, mas aonde o meu trono está reservado, e nele eu já estou assentado. Porque em Cristo Jesus, ainda que eu tenha sentado neste sofazinho, eu também já estou assentado em lugares celestiais. Por isso, não tenho paradas na terra aqui. Eu quero crescer e quero me tornar um homem melhor de Deus todo dia, até o último dia da minha existência. Esse é o Evangelho de Jesus. Leia Mateus, Marcos, Lucas, João, as cartas de Paulo, leia até o fim. Veja se você encontra outro evangelho, outro resumo que não seja esse. Simples e claro. Mas eu tenho um convite a fazer a você. Vou pedir para você que está aí, chegar aqui bem pertinho de mim. Tenho um convite a fazer a você. Daqui a pouco, se você está me vendo no domingo, daqui a pouco eu vou estar pregando no Parlamundi. É um lugar que pertence a uma instituição e essa instituição aluga o auditório ou os auditórios para quem quiser alugar.
Durante 6 anos nós estivemos na escola católica La Salle e foi-nos um tempo maravilhoso. Agora nós estamos nos reunindo temporariamente no Parla Mundi. O endereço vem aparecendo aqui na telinha desde o início do programa. Por que que eu estou dizendo isso? É porque eu aguardo você hoje lá. Você e todo mundo que você quiser trazer. Dezenas de amigos para ouvir o que é bom. E não se resume só à palavra. Porque o Evangelho não é discurso, é poder. É poder de Deus, é poder mesmo. É esse poder que está esquentando sua alma aí, desde que você começou a ouvir, não sabe porque seu coração está derretido. Lembra do Espírito Santo que habita aqui em mim? É Ele que está fazendo essa mediação entre nós. Agora, queimando sua alma, iluminando sua mente, revelando sua insensatez, sua burrice espiritual, sua inversão perversa de valores. É o Espírito Santo fazendo isso, porque o que eu estou falando é verdade. E quando a verdade de Deus é anunciada, ela vem com esse poder explosivo. Ninguém precisa gritar, pular, fazer careta, nem marmota. Ela explode como está arrebentando sua alma agora. Eu sei com quem eu conto. Entendeu? Essa é a diferença. Eu sei de quem eu estou falando, com quem eu conto, quem é que está com o dedo cavucando a sua alma agora. Hoje eu quero encontrar você, que foi mexido pelo Espírito de Deus, que anda acomodado há um tempão, gostando de me ouvir na televisão aqui em Brasília. Eu estou convidando você, que é um local de Brasília, esse programa é visto em muitos outros lugares do Brasil e até do mundo. Mas aqui em Brasília, eu estou convidando você para levantar-se hoje mesmo, pá, tomar um banhinho às 4h30, 5 horas da tarde, porque às 6 eu vou estar esperando você no Parlamundi. E nós vamos orar com os doentes, como sempre fazemos, com os angustiados de toda a ordem, e depois essa palavra será aberta. E só será aberta se você, junto com ela, abrir seu coração. Aí você vai ver como, sem estardalhaço, é o sopro de Deus, o vento de Deus, vai curando tudo. E a água dele, cristalina, vai lavando tudo e tudo mesmo. Mas eu faço um convite também para que você que viu escrito aqui, vemvtv.com.br, me visite 24 horas. Eu tenho uma televisão na web falando o que eu estou dizendo aqui, milhares de outras coisas, 24 horas, comentando filmes, documentários, falando de assuntos os mais diversos, de partículas subatômicas, há questões relacionadas ao apocalipticismo desse tempo, dessa hora, dos perigos deste mundo. É um ambiente virtual no qual todas as minhas opiniões podem ser conhecidas. Eu o convido para visitar a VemVTV. Mas hoje, o que eu quero mesmo é dar um abraço em você no Parlamundi. Se você está precisando de oração agora, agorinha mesmo, você também viu os números que passaram aí, com os nomes de pessoinhas que podem atender você, orar com você agora. Se você tem uma necessidade imediata, anote, faça isto agora. Senhor Jesus, eu invoco o teu nome. Eu sei que tu que habitas em mim, estás fazendo mediação entre eu e milhões, milhares de irmãos, amigos, filhinhos teus queridos, carentes da tua graça como todos nós. Eu peço que ninguém fique sem ter recebido o pão da vida hoje, a palavra da vida agora, e sem que tome a decisão de se levantar e andar
não nas estradas diferentes, mas num caminho novo, ainda que seja nos chãos repetidos de todo dia, mas num caminho interior novo, com um olhar novo, com um coração novo, segundo o Evangelho. Eu te peço, Jesus, porque eu sei que este é o teu prazer realizar. Por isso, eu digo amém, porque eu sei que feito está. Em teu nome. Amém, Jesus. Gente boa de Deus, até mais. Bye, bye.